Gonçalo. Lá no seu Imoto, lá eu já vi o senhor também. Lá. Não é mentira, você não. É da família de Reis. É, eu entrevistei ele ano passado. Pode entrar na roda depois, viu? Você pode entrar na roda depois. Eu não sei, nunca fiquei estranho. Não, mas ele vai fazer conforme você sabe. Isso é maravilhoso, você joga sem saber jogar. Ai, meu pai. Por que eu não sei jogar? E agora? Tanta coisa pode se carregar. Ele é palhaço na Folia de Reis. É? É. Por que ele pula desse jeito, sabe? Eu acho que essa é boa. E o óculos? É o óculos? Eu vou entregar o que eu faço. Não deve, tá pronto já? Ó, meu óculos tá aqui, viu? Tá. Eu vou avisar que você tá pronto lá. Ai, ai, ai. Fica lá do lado, fica lá do lado. Pode deixar, pode deixar.
menina do berimbau. Se quiser apresentar o grupo, falar alguma coisa.